Aí, gente, vamos tentar fazer aquele jogo rápido? Como é que vocês estão? Ah, vocês estão bem, vocês estão sempre bem. Aliás, você que a primeira vez que entra no canal, pega, dá uma chegadinha lá no sininho, dá aquela clicada, se inscreve. Mas vamos lá, o negócio é o seguinte: essa linda bolsa cor de abóbora. Que linda bolsa cor de abóbora. Essa é uma linda bolsa cor de abóbora. Mas o que acontece? Minha amiga, quantas vezes já não te aconteceu isso aqui? Isso aqui, ó. Aqui, mercadoria importada. Ó. Não vai, né? Não vai. Quebrou o zíper e ele abriu aqui atrás. Certo? O que nós vamos fazer é o seguinte. E aí serve para aquele nosso amigo que, sei lá, de repente tem uma bolsa assim também, ou que tá trabalhando com o negócio, ou usa também, ué, qual o problema? A pessoa quer usar, usa a bolsa, não tem problema. Aqui nós vamos por dentro aqui, vamos desmontar a costura. Vou tentar aqui com o desmanchador de costura. Olá, meus amigos. Estou aqui para falar de uma coisa séria com vocês. Vim pedir para vocês que assistam nossos vídeos no canal Curso de Sapateiros de Reparo. Inscreva-se no nosso canal também para ficar por dentro das novidades. Curta nossos vídeos, compartilhe nossos vídeos. Envie seu elogio ou crítica. Dá trabalho, meu filho. Corta pra mim. Minha gente, nós temos aqui o cursor, que algumas pessoas chamam carrinho, certo? Nós temos aqui, esse aqui é um cursor para zíper com dentes metálicos. Aqui a gente já deu uma conferida. Aqui, ó. Ó, não há nenhuma cárie. Não tá, não tem nenhum dente faltando. Se não tem nenhum dente faltando, o que a gente deve fazer é partir para os zíperes. Os zíperes. Aqui nós temos zíperes aqui, zíper para bota, temos outros diversos. Mas nós devemos pegar zíperes para dentes metálicos. Vamos torcer para que esse daqui dê certo, que aí a gente não fica fazendo rolo, dificuldade. Oh, aqui, conseguimos! Aqui. Eu vou fazer o melhor possível para que você consiga enxergar. Você vai colocar o zíper para fora. Aqui, ó, saiu um dente aqui. Vamos arrancar esse daqui, ó, como é fácil. Ó, ó. Eu não sei, acho que você. Eu não sei se você viu, mas eu arranquei um dente do zíper. Aqui. Faltava ter mais uma mão. Mas aí eu seria uma aberração, não seria um sapateiro. Ia ganhar dinheiro apresentando no circo, né? Tá vendo aqui, ó? Ó, geralmente sapateiro não dá muita sorte. Se desse sorte, já nem seria sapateiro. Mas vamos torcer para que aqui a coisa funcione. Tá encaixado. Ó, ó. Ó. Veja você que mistério. Que mistério. Hã? Tá feito o negócio. Era só isso? Nesse caso específico, esse tipo de cursor, ele já é bonitinho, a cliente vai aceitar assim. Tá aqui, ó. Certo? Nós temos o zíper da bolsa fechado. Só vai agora, só vou precisar costurar aqui. Certo?
E tá resolvido o negócio. Temos uma bolsa pra passear alegremente num domingo no parque. Falou? Foi rapidinho? Foi facinho? Então, aqui no curso de sapateiro de reparos, a gente não faz só vídeo, a gente ensina a consertar sapatos, ensina a consertar, que senão, né? A gente não precisa saber falar muito bem, a gente precisa saber ensinar a consertar calçados, malas, malinhas, maletas, bolsa, bolsinhas e sacolas e afins, tá certo? Um abraço, se inscreva, se você quer criticar, é assim que você se sente feliz, critique. Agora, se você quiser elogiar, lembre-se, até eu te amo.